Olá, hoje são passados 18 dias de março de 2018 e é o professor Daciano quem vos fala. Um domingo, pouco mais de 13 horas daqui de Campinas, no Brasil, e eu me dirijo a vocês que me permitem entrar em vossos lares, em vossos carros, nos vossos telefones, para fazer mais uma conversa ao pé da fogueira, desta feita sobre o comportamento e modo de vestir para a liderança de alto desempenho. E logo de saída eu quero fazer algumas perguntas. O comportamento elegante e clássico, vocês acham que é chato? O que é que nos faz ver algumas pessoas de negócios como se estivessem uniformizadas? Por exemplo, mulheres de negócio com a bolsa do lado, um sapato alto, um vestuário clássico. Homem de negócio, terno e mais terno. E por que nós podemos considerar um político que se veste assim, como foi e é Barack Obama, como sendo alguém absolutamente integrado e atualizado, pronto para falar para qualquer audiência? O que é que nos faz pensar e ter essa sensação? Vou relatar um pouco do Obama em seus 8 anos de cargo. Ele não se tornou apenas um dos políticos mais afamados e respeitados em todo o mundo, mas também, indiscutivelmente, um dos presidentes mais elegantes da história da humanidade. O problema não é apenas sobre o preenchimento do seu armário com roupas adequadas ou com modelos sazonais, mas saber como levá-los, como se fosse seu traje mais confortável para aquele momento. Bem, dito isso, nós vamos passar a fazer alguns destaques interessantes sobre o modo de vestir, o modo de se comportar numa reunião de negócio que é pronta para fazer negócio e dar a impressão às pessoas que estão com você que você é uma pessoa profissional da sua atividade, da sua indústria, de mais alto gabarito, de maneira que você alcance o resultado que quer e a sua equipe se sente orgulhosa de perceber que é liderada por uma pessoa com essas características. Por isso, é importante que a pessoa que está nesse papel social sempre esteja no seu melhor de humor, de saúde e de bem-estar. E aí, antes de decidir o que usar, é essencial saber se naquela reunião que vai acontecer existem diretrizes estabelecidas em um código de vestimenta para a reunião. Caso contrário, você empregue o seu maior julgamento para descobrir qual é o nível de vestir adequadamente para a reunião, para o estar naquele evento, de maneira a prevalecer seu senso, sua participação e sua posição. A questão é: como devo me vestir para uma reunião de negócio? E no dia a dia? A mesma maneira que eu me visto no dia a dia, eu devo ir a uma reunião de negócio? Eu vou informar a partir desse ponto como fazem homens e mulheres que alcançam mais êxitos do que a média das pessoas da humanidade. Primeiro, essas pessoas que alcançam mais êxito, em alguns cálculos 70% a mais, elas consideram que o vestuário apropriado é importante. Empregados e gerentes concordam que o vestuário comercial apropriado torna as pessoas mais lucrativas. Perfeito? Sem dúvida nenhuma sobre isso, eu vou avançar um pouco mais. As pessoas profissionais devem sempre se vestir de acordo com o seu profissionalismo e com a expectativa da posição social e do papel social. De qualquer maneira, ressalta na história moderna, para o homem, um terno é o melhor vestuário de reunião de negócio. O vestuário informal, para homem, pode ser uma combinação de calça, suéter e uma jaqueta, que é outra versão do vestimento social casual, mas deixa você com um olhar profissional. Agora alguns detalhes. Lembra que eu já falei
e muitos já falaram. Deus está nos detalhes. Quando um homem usa um terno, os ombros devem estar ajustados no ombro. O ombro do terno cai delicadamente sobre o ombro da pessoa. E a extremidade da calça, a famosa perna, deve estar bem antes da linha do sapato, bem antes da linha da sola do sapato. Nós costumamos dizer que 2,5 dedos, difícil de medir, mas é o tamanho do salto fora, subindo a calça mais curta. E sempre atenção aos detalhes. As roupas devem ser limpas, lavadas num material de lavagem que deixe pouco cheiro, frescas, passadas a ferro. Não adianta lavar a roupa e deixar um ano para vestir depois. Não deve ser assim. Certifique-se de que não possui botões soltos ou vínculos indesejados e até mesmo manchas. Preste atenção na sua preparação corporal. As unhas devem ser limpas e curtas. Você quer ganhar mais 70% na sua produção? Cuide dos detalhes. Para as mulheres, evite usar tintas de unha e esmalte extremamente coloridos. E se você optar por aplicar pintura de unhas ou esmalte, então use uma sombra mais clara, uma tinta, uma cor de esmalte mais clara. E aqui uma novidade: a cor deve se adequar à sua roupa. Até aí tudo bem? Homens devem polir seus sapatos de couro. Deve combinar as meias com as calças. Aliás, isso vale para ambos os sexos. E para homens ou mulheres, não é necessário que os sapatos tenham que ser negros. Você pode ir para a cor que irá complementar e combinar com a roupa, mulheres principalmente. Agora, homens sim, esses devem ir sempre com sapatos de couro Oxford. Alguém lembra do Oxford e do Broguet? O Oxford é aquele sapato que o cadarço, que a corda do sapato, passa por dentro do furo no próprio couro do sapato. Na França você vai encontrar esse sapato com o nome de Ristilé. Bom, essa é a característica do sapato predominante masculino. Evite o broguet, a não ser que você for andar na lama, caçar, escalar montanhas, porque o sapato broguet é aquele que tem o furo calçado por uma rodelinha de arame ou de aço, que o cadarço passa por dentro daquela rodelinha. Não é o cadarço, não é o sapato adequado para uma reunião. Preste atenção nisso. Eu tenho visto muitas pessoas no Brasil e na Europa mesmo usando sapato broguet como se fosse sapato Oxford. Isso é importante, porque não é que a pessoa conhece. Pode ser que esse áudio chegue para alguém que nunca soube da diferença, mas Deus está nos detalhes e o cheiro do sucesso nasce no sapato. Essa é um salto qualitativo na informação sobre o cheiro do sucesso que você merece saber, porque você que vai ouvir isso hoje é uma pessoa diferente. Com certeza tem cheiro de sucesso. Bom, agora se você estiver em público e precisa tomar algumas atitudes, como por exemplo, tirar sua jaqueta e ficar em mangas de camisa, faça isso sem problema. Antes de afrouxar a gravata, você tire ela completamente, a retire. Pensa que é assim que você vai cumprir o ritual de se travestir, de se mudar de roupa dentro de um evento, quando o evento já está em andamento. Isso é importante. Você sabe por que as rainhas, as princesas, quando entram num lugar, num ambiente fechado, de casaco, elas jamais vão tirar o casaco naquele ambiente? Porque elas são as únicas pessoas que a liturgia do cargo impede que alguém, um súdito,
as veja se desnudar. Você não é rainha, possivelmente não é um rei, então, se tiver que tirar a jaqueta e ficar em manga de camisa, fique. Não afrouxe a gravata, retire e pensa bem. Desfazer o efeito da aparência total, porque não há necessidade de manter o conjunto, é uma condicionante se você quiser manter o conforto. Lembre-se que se você se sentir desconfortável, todos os companheiros da sua reunião também vão estar, e eles não vão se permitir ignorar o rótulo. Se você tira, eles também tiram. Agora, cuidado se você tira o paletó, não deixe o conteúdo dos bolsos e não passe o conteúdo dos bolsos para as calças. Não faça isso nunca. Combinado? No caso de mulher, carregue sempre alguns saltos para calçados mais lisos e sapatilhas. Para saltos aqui, alguns calçados mais, vamos dizer assim, executivos, na Europa, mais na Europa do que em outros lugares, o salto é enroscado, é fixado de uma outra maneira, exatamente para que a mulher possa trocar a altura do salto no transcorrer do dia. Mas onde não existe essa possibilidade de adquirir sapatos assim, você leve um outro sapato num saco ou numa sacola de boa qualidade e troque quando se sentir desconfortável. E ajuda muito variar a postura. Eu tenho quase certeza que uma das razões pelas quais os vestidos e casacos das mulheres se adequam a eles, porque eles não querem aparecer enrugados. As mulheres não querem que os casacos apareçam enrugados. Então elas cuidam dele com muito carinho. Variando a postura sua, você vai ajudar o casaco, se você estiver vestindo, a não ficar marcado num lugar só. Bem, para ambos os sexos, é seu corpo que molda as suas roupas, e não o contrário. A menos que você queira que todas as pessoas te vejam sufocadas pela elegância e não uma vencedora com elegância, você vai moldar ou botar suas roupas de acordo com a moda. Vai ficar mais preocupado com o todo do que com os detalhes. Conclusão. Seguindo as dicas mencionadas, você vai reconhecer a importância de se vestir para o sucesso. Vestindo-se adequadamente, tendo o comportamento adequado, você vai ter 70% mais resultados do que as pessoas que se dedicam a olhar o todo e não olhar os detalhes. Eu volto a repetir, para uma reunião de negócio, vá para o estilo adequado para você. Deixe a roupa de negócios falar por você e deixe uma impressão sobre os outros da capacidade de domínio, da capacidade de dizer o que você quer. E fica valendo a última impressão que você se torna uma pessoa credível e bem-sucedida no seu campo. Em resumo, seja discreta e notável, conquiste o mundo, e esse é o tema da nossa conversa ao pé da fogueira do próximo encontro. Pense aqui em nos acompanhar. Pense aqui, se for o caso, fazer um de nossos cursos que versa sobre esse tema com toda a profundidade. São pequenos cursos, gratuitos a maior parte deles, ocorrem todos os domingos e a qualquer dia da semana, desde que se tenha 6 pessoas participantes. Até qualquer dia, muito obrigado pela sua audiência e até mais.